Tomou. Mano, essas esquivas é muito da hora, cara. Na moral. Essas esquivas é... Mano, o jogo tá muito bonito, cara. O Vegeta dele foi de base da maneira mais estilosa possível. Tá? Tá ligado? Porque aí você não pega só os bonecos roubadão, velho. Ih, um Vegeta Super Saiyajin 4 do outro lado, aleatoriamente. Porque aí balanceia, porque senão você pega, tipo, três bonecos transformados, mais OP possível, e aí, mano, não, ninguém vai usar os outros bonecos. Que isso? Calma aí, mano. Nossa. Pouco rápido, graças a Deus. O cara já meteu um Final Flash do nada, mano. Eu dei literalmente um chute na bunda do cara. Mano, ele é muito rápido. Opa, hoje não. Morreu só de tomar porrada, mano. Que o cara só quer saber de carregar o Ki. Tá ligado? Ó, aí eu tenho que achar o cara. Cadê ele? Achei. Vamos usar o especial do Gogeta? Ele tentou um Kamehameha, mas não foi dessa vez. Ih, se lascou, mano. Se lascou hard. Toma aqui, ó. Um Big Bang Kamehameha, fim. Nossa, a vida. A vida, mano. Meu Deus. Quase matou o cara numa só, mano. Meu Deus do céu. Morreu. Ganhei, clã. Uhul. Foi super difícil, mano. Tá vendo por que tem que ter PD, mano? Um boneco, olha o estrago que fez, mano. Tá maluco? Eu dei um especial no jogo. Oh, ele é muito rápido, mano. Eu nem sei quando que os golpes dele começam ou acabam, velho. Caramba. O oh, Big Bang Kamehameha é um pouquinho a mais, tá? O dano dele foi meio absurdo, tá ligado? O Gohan dele não teve nem chance de jogar, mano. Basicamente. Ó. Oh. Fala do combo dele. Essas rasteirinhas, mano. É mó boa. Quer outra? Tomou. Mano, essas esquivas é muito da hora, cara. Na moral. Essas esquivas é... Mano, o jogo tá muito bonito, cara. O Vegeta dele foi de base da maneira mais estilosa possível, tá? Cadê ele? Ó, dá pra desviar o Ki Blast, ó. Ó que da hora, mano. Cê é louco. Isso é muito absurdo. Gasta barra, mas é muito louco. Ai. Tomou de graça. Eu gosto mais desses ataques de rush assim do que dos combos do cara, tá ligado? Será que dá pra esquivar? Não, não dá. O Supremo não dá pra esquivar com o bagulho. Eu tô segurando pra defender, ó. Mas não dá, não. Ó o dano do Kamehameha dele também, ó. O bagulho comeu barra até não aguentar mais. Será que ele vai conseguir defender?
Eu acho que não. Ele também usou o Kamehameha. Olha o Clash, mano. Nossa. Cara, que louco. Tá maluco. Que jogo absurdo, cara. Na moral. Não dá não, mano. Esse jogo é absurdo demais.